Você sabe o que acontece com meninas que falam demais, hein, Carol? Você sabe, hein? Sempre que olhar no espelho, Carol. Você está salva. Quem é você? Vincent. Vincent. Como pode trazer uma estranha pra cá? Pra onde moramos? Você esqueceu nossa regra mais importante. Eu sei disso. Como eu poderia virar as costas e deixar ela lá? Muito bem. Ajude-a a recuperar as forças, mas no momento em que estiver pronta para ir, leve-a daqui. É por aqui que você sai. Vincent, seu segredo estará sempre guardado. Eu sei. Oito meses depois. Eu devo tudo a você. Sou parte de você, Catherine, como você é parte de mim. Onde quer que esteja, estarei com você.